sei dizer agora ao certo quanto é, mas tem uma despesa. Portanto, sim, que é isso, os profissionais. Não, não, mas é também, não. O líquido de teu um, não há 2€, não esquece mais, não rodei. É mais nesse sentido, porque senão. Não... A promoção genérica, mas depois há uma aposta, quando temos imóveis que são típicos para ofertas no estrangeiro, brasileiros, por exemplo, em alguns casos, fazer já disso também. Mas os brasileiros têm uma. Vou ter de cantar, eles também têm uma data. Sim, diretamente, mas é. Mas não. Óbvio, em vista. Nós trabalhamos com 12 portais, 5 sites nacionais e 120 internacionais. Agora, diante da data, dá acesso. Portanto, quem tiver acesso a esses sites tem acesso também a conseguir ver o seu imóvel. Mas sim, nós preparamos para todos.